Tem um problema do DBD que não se fala o suficiente, o fato do jogo ter dois ou mais públicos diferentes, e toda vez que eles tentam agradar um lado, o outro fica putaço. E não, eu não tô falando de sobreviventes versus killers. As últimas mudanças do DBD parecem estar indo numa direção muito interessante e eu fiquei me questionando por que é que parece que a Behavior tem dois lados diferentes. E querendo ou não, isso divide o jogo em dois públicos diferentes, um que quer o jogo mais justo e balanceado possível, e o outro lado que não tá nem aí pro balanceamento. Os caras querem o caos e a diversão. Querem que o jogo esteja divertido e quem sabe até um pouquinho caótico. Pois é, eu sei que diversão é relativo, mas existe um sentimento que paira sobre o DBD desde o Mega Patch que nerfou várias coisas, onde o pessoal diz que o game não está mais divertido. E pra ser sincero, eu achei que esse sentimento aí não passava de um choro por boa parte dos jogadores, mas com o passar do tempo eu consegui entender o que eles querem dizer. Olha esse ablauzinho. Vamos ser honestos, coisas quebradas e fortes muitas vezes são divertidas, pelo menos quando você tá usando elas. Perks roubadas dos dois lados, techs malucos que mudam a dinâmica do jogo e jogadas difíceis acabam dando uma profundidade legal que deixa o DBD mais divertido. Porém, o outro lado dos jogadores não acha isso nada legal. Pra eles, a diversão está no jogo ser o mais justo possível e tá tudo bem. Mas aí é que vem o problema, é impossível agradar os dois lados ao mesmo tempo. Veja só. Só atualizações como o rework de Haddonfield, que deixou o mapa mais balanceado, e nerfs em perks roubadas como Arruinar e DS são mudanças tão positivas que eu acho que até o jogador que curte o caos ele consegue concordar. Mas quando se falam de mecânicas de jogo removidas, aí eu acredito que o buraco é mais embaixo. Existem bugs que são do bem e bugs que são do mal. Os que são do bem, digamos assim, eles viram techs. Nem todo mundo é fã de techs, eu sei, mas eles são cruciais para a evolução do jogo, pois eles são uma forma de expressão da criatividade dos jogadores, utilizando de mecânicas de uma forma única para formar um novo tipo de jogada que não foi prevista pelos devs. Eu acho isso aí super legal, bicho, mas eu entendo quem não gosta. Um exemplo de techs que não podemos viver sem são os loops. Pois é, o DBD, ele era para ser um jogo furtivo e os pallets e janelas, eles iam comprar um pouquinho de tempo mínimo para você escapar. Porém, os jogadores perceberam que dá para focar apenas nos loops e segurar o assassino por um bom tempo. E querendo ou não, isso transformou o jogo no que ele é hoje. A diversão do jogo geralmente é relacionada diretamente com as perseguições e os loops hoje em dia. Outros techs que viraram essenciais para o jogo são o 360, o save de lanterna, o moonwalk de killer e além de muitos outros que são menos essenciais, mas são estilosos e adicionam ao jogo. Mas como a gente já discutiu aqui no canal, os techs não são exclusivos do DBD. Outros jogos também adotam bugs como techs, como os jogos de luta com combos infinitos. O bicho é bom mesmo, porra. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. O jogo é seu. Pra você que comprou os dois, o meu e o seu. Que eu não posso jogar. Filha da puta. Olha pra isso aí. Eu sou humilhado do meu vídeo. CSGO 1.3 com o Bunny Hop, que fazia você correr mais rápido, ou aquele Rocket Jump que tinha no Quake e no Team Fortress, são ótimos exemplos de um bug virando uma jogada altamente estilosa que virou a cara do jogo. Devs inteligentes se aproveitam disso e balanceiam o jogo ao redor da criatividade dos jogadores. É claro, removendo aqueles bugs que são roubados demais, como o bug do armário, por exemplo. Mas é aí que tá outro problema do jogo. Um lado da comunidade foi meio que deixado de lado enquanto a Behavior fazia diversos patches tentando balancear o jogo e remover todos os bugs possíveis. O problema disso é que não existia uma boa distinção do que deveria ser balanceado ou qual bug deveria ser removido ou deixado no jogo. E isso aí levou a coisas que não precisavam ser nerfadas sendo nerfadas e coisas que não precisavam ser removidas sendo removidas. Um exemplo de nerf desnecessário foi quando nerfaram a perk do gatinho, Iron Will e o Billy, que toda oportunidade que eu tenho eu falo daquele nerf absurdo que ninguém entendeu. Em alguns casos, ficou bem claro que a Behavior perdeu a mão, não só no balanceamento, como também na remoção dos supostos bugs. Existem techs muito interessantes e não tão roubados assim que foram removidos do nada. Tinha uma parede no mapa da Reg que permitia que eles utilizarem ela de forma criativa para evitar a long wall bem forte que tinha lá. Yeah!
E eu vou ser bem sincero, eu achava divertido pegar um espectro e ficar parado em cima dessa parede pra assustar sobreviventes. Era roubado? Não, mas era divertido pra caramba. Eu provavelmente perdia o jogo porque vários genes iam voar enquanto eu tava parado ali em cima, mas valia a pena. Dito isso, eu entendo o instinto da Behavior de remover esses bugs. Talvez colocando uma parede invisível com uma pequena fresta, isso faria virar um tech, onde se o killer errasse o lugar exato pra subir na parede, ele cairia e seria punido. Mas se ele acertasse, ele seria beneficiado com high ground que nem o Obi-Wan Kenobi. Sabre Anakin! I have the high ground! You underestimate my power! Don't try it! Pois é, existem formas legais de transformar os bugs em um tech, deixando eles um pouquinho mais difícil de efetuar. Tem alguns vídeos muito bons, como o do Coconuts e um do Coconuts, que mostra jogadas que foram impossibilitadas por causa de paredes invisíveis que a Behavior adicionou. Eles como Demogorgon, Billy, Wesker e até o Vitinho, eles foram afetados por isso, pois eles não podem mais utilizar o seu poder para pegar uma distância pulando de lugares altos. Essas paredes invisíveis são um pé na bunda, bicho, pois eles também impedem projetos da Huntress, por exemplo, impedindo jogadas habilidosas de acontecer, o que eu tenho certeza que vão dizer que é karma pela hitbox bugada dela. Fair play. Os Urobens do Wesker foram removidos silenciosamente também num dos patches anteriores e eu acho tudo isso aí paia. O que me atraiu pro DBD, além do mais, foram os techs e as jogadas criativas. E quanto mais o DBD remove elas sem motivos, mais jogadores aparecem dizendo que estão achando o jogo sem graça e eu acho que existe um paralelo aí. Remover jogadas não é a solução. Se você vê que os jogadores estão se abusando de alguma coisa, você pode deixar esse tech mais difícil, que boa parte deles não vão conseguir utilizar o tech. E se eles conseguirem utilizar, eles merecem, pois são habilidosos. Geralmente essa é a melhor forma de lidar com os techs, deixando eles mais difíceis, não removendo eles. Balancear o jogo é essencial, porém não só de balanceamento vive o homem, ele também precisa do caos. E é exatamente isso que nós estamos vendo nos últimos patches. Modo de escuridão total, a promessa de novos modos de jogo, buffs ambiciosos como o do Billy, nerf que buffou o Blight, destruíram a Sadako, enfim, esses dois últimos aí eu acho que foram paias, mas você entende o meu ponto. Eu acredito que a Behavior percebeu o desinteresse do pessoal, mas o balanceamento que não leva em conta a diversão causa períodos de fadiga imenso nos jogadores, até mesmo nos que são público-alvo dessas mudanças. E mesmo a Behavior sendo contra mudanças drásticas na gameplay, atualmente esse é o caminho que eles estão seguindo. Existe algo por trás dessa mudança aí e eu acho que eles sabem que tá na hora de dar uma remexida no jogo. Só balancear e adicionar killers não é o suficiente há um bom tempo, então eu fico feliz que eles estão tentando coisas novas e caóticas. Como eu falei já umas três vezes, não só de ordem vive o homem, ele precisa do caos. E é aí que mora o paradoxo do DBD. Quando balanceado demais, dá vontade de arrancar os olhos, e quando caótico demais, é o mesmo efeito. Então, a Behavior tem um trabalho infernal de tentar fazer mudanças que deixam o jogo justo e caótico o suficiente para ser divertido. Eu não queria ser dev do DBD, é o trabalho de corno, bicho. E já que a Behavior insiste em apelar para dois públicos diferentes, é necessário ter um balanço mesmo. Então mudanças como o rework de Haddonfield, nerf de perks que realmente eram muito roubadas como DS e Overcharge, e a remoção de techs maliciosos como bug de armário, são mudanças muito boas. Pois é, eu não queria que parecesse que eu sou um agente do caos. Por mais que eu seja a favor do caos, não dá pra viver como se fosse o Coringa também. Então a Behavior tá certa em algumas dessas mudanças. Agora, no caso dos techs, eu prefiro mil vezes o nerf do que a remoção, pois pra mim eles dão vida ao game, eles deixam o jogo menos raso e com mais coisas pra você aprender, contanto que eles não sejam muito roubados, é claro. Mas aí é conversa pra outro vídeo. Eu totalmente perdoo as coisas que foram removidas, se for pra elas voltarem de uma forma justa ou numa forma de alguma mecânica diferenciada. Ou sei lá, um modo de jogo novo, o importante é não ficar na inércia. E sabe o que é interessante? É que a Behavior tem a cabeça dura e ficar tentando apelar para públicos diferentes pode até funcionar se eles continuarem assim. Pra mim, o balanço entre o caos e a ordem é essencial. Eles precisam balancear mais pra diversão do que só pelo balanceamento. Pois é, é doideira pensar que quanto mais balanceado e certinho, mais chato o jogo fica. É uma ironia grande. O que é igualzinho à ironia por trás do Myers, como eu falo no vídeo que tá na sua tela agora. Beba sua água, coma seus vegetais e nunca deixe de ser essa pessoa maravilhosa.